Bahia, vem aí Botafogo, Cuba faz o lançamento, boa bola, olha o gol do Botafogo, a batida, gol! Vem do sub-17, o Pará põe o corpo pra frente, ganha a jogada, liberei com o Pedro, partida individual, bola, chegou no lateral direito, o Jorge tá impedido, o gol tá confirmado, o Bandeira anulou, mas o árbitro confirmou, vem pro Botafogo, vem pro Botafogo no campo de ataque. Boa bola! Gil Wagner aqui pela esquerda, vai penetrando, tá passando o Paulinho. Gil Wagner puxou pra direita, bateu! Gol! Caçando o Diego, toca mais atrás com o Fubá. Fubá domina, redonda. Devolve pelo lado direito, já se apresenta pra fazer o cruzamento. Fubá olha a bola pra dentro da área, Renzo de cabeça! A Chapecoense pressiona. Paulo. Bola boa, bola pro Gil Wagner. Já driblou o Diego, abriu pelo lado. Passou pelo primeiro, chegou na cobertura, Fubá. Olha que chapéu maravilhoso. Agora leva pra cima da marcação aqui pelo lado. Vem mais Botafogo dentro da grande área. Fubá limpou mais um, foi pro chão. Riscou pelo centro de campo, agora abriu pro Fubá, clareou a jogada pelo lado direito, vem Céu Saulo, toca pra Fubá. Fubá na bola longa, abre pelo lado direito, o Botafogo... Na zaga, volta com o Bahia, Cliver, foi pro chão, pediu falta. Alan perdeu, lá vem Fubá, recupera pro Botafogo. E olha o contra-ataque do Fogão, bola lá na direita pro José. Dominou, a gente forte, consegue cortar o... Posse. Fubá, domina na coxa, redonda, faz o drible e toca curtinho pro Jonathan. She came through, said it's not a game, she played you. Been through this shit like I'm paid to, but I do this shit cause I'm made to. Goddamn. Tela pra você, a confirmação das alterações. Fubá, perto da área, limpou, colocou bonito lá dentro. Briga pela sobra, Matheus. She taking pictures, we be posing. When I say I got your pay with me, I don't mean Oakland. When I say I got your pay with me, I'm talking yo bitch Kelly Rollins. If we ain't smashing, then they gotta go. Swear I dreamed of this dream about 5 years ago. And I tell them what's up, Trish. Spray paint the Honda, we starting off. Tell them shake that shit like turbulence. Set pop, my fuck on it every song. Bota a bola pro Botafogo com o Cauê. Fubá girou o corpo, jogou na ponta para Jonathan. Já vem o número 7, já vem o Matheus Nascimento. A batida do Fubá no bico da área, bola alta, tiro. Lembrando que você pode se registrar também, fazer parte da comunidade do Maicujo, pra você não perder nada, pra você poder comentar nos jogos, compartilhar as partidas, seguir o seu time de coração. Don't show up.
porta do Botafogo com essas modificações. Vem pro ataque a equipe do Botafogo com o Fubá. Abertura pelo lado direito de ataque. Chegou por ali o Lucas Ramos. Evitou a saída. E vem o Botafogo com o Fubá na jogada individual. Olha o cruzamento para dentro da área. Tira o cara do Paulinho. Paulinho conduz na perna canhota. Esse é o Fubá. Tem um passe pelo lado direito de ataque. Vai chegando o Botafogo de pé em pé. Gira o José. De novo o Jonathan. O Fubá fez o levantamento. Clareou bem pro Hugo, hein? Facilitando pro árbitro. Então já com respeito, vem da expressão do Fubá. Ele foi derrubado, falta a favor da equipe. See you.